Boa noite, hoje eu vim toda de vermelho, porque o programa vai ser quente, vai pegar fogo. Nós vamos falar de juventude, de jovens. O jovem é preparado para virar jogo? É, nós falamos aqui virar jogo com o Leila Naval, mas nós queremos saber, e o jovem, se aprende a virar jogo, como é que a gente faz para estar preparado? Você já é preparado? O jovem já é preparado para virar jogo? Eu volto já já. O mercado de trabalho mudou muito, o mundo mudou muito, as coisas têm uma diversidade, mudança, uma velocidade tão grande que nem nós adultos, maduros, já estamos no mercado há muito tempo, sabemos como lidar com esse novo mundo, com esse novo mercado, com esse novo posicionamento, com essas novas oportunidades de negócios e de carreiras que o mercado oferece. Esse jovem, ele é preparado? Ele está preparado? Como se prepara? Nós pensamos e resolvemos perguntar para quem lida com o jovem, se acha que hoje o nosso jovem é preparado para virar o jogo, para enfrentar as frustrações, para enfrentar as dificuldades, para mudar esse negócio, para entender que a vida é um processo e que vai uma coisa atrás da outra. Vamos ver o que essas pessoas pensam a respeito do jovem em relação a virar o jogo. Como que a gente percebe que o adolescente chega hoje num curso profissionalizante? Ele tem a ideia de que, a partir do momento que ele se matricula, ele vai imediatamente estar preparado para se inserir no mercado de trabalho. E a coisa não acontece exatamente como ele imagina e ele vai se desmotivando. Então, aqueles que conseguem compreender que o processo ele é contínuo, porém, 90% dos adolescentes hoje, se isso não acontece imediatamente, ele já se desmotiva muito rápido. As melhores oportunidades, elas certamente são para aqueles adolescentes que se dispõem a aprender durante o processo em que está em aprendizado mesmo, né? Então, ele se coloca à disposição da empresa, não precisa ser solicitado, ele compreende que aquilo é o papel dele, que ele foi contratado para isso. Então, ele trabalha em equipe, ele cumpre as ordens, ele chega no horário correto, então, ele tem aquele prêmio, digamos assim, de conseguir galgar mais oportunidades de crescimento na própria empresa. Como vocês viram, o assunto vai ferver, vai pegar fogo esse negócio, porque nós estamos falando virando o jogo, não, Rui Leal? Isso mesmo. Rui Leal, nós vamos falar dos jovens, mas antes de falar dos jovens, se eles viram o jogo ou não, eu queria saber, e você, já virou o jogo na sua vida? Quantas vezes você virou o jogo na sua vida? Ah, já perdi a conta. E também não tenho ideia de quantas vezes ainda vou ter que virar, né? Isso é contínuo, né, Leila? Nossa, mas essa consciência é uma coisa muito legal, muito bacana. Mas você acha que todo mundo... Antes de falar dos jovens, você acha que o adulto hoje, todos os adultos têm essa consciência que a vida é um contínuo virar jogo? E que a gente tem que estar disponível e aberto para isso? Olha, talvez eu esteja errado, mas eu imagino o seguinte, dois tipos de pessoas. As que reclamam e que vão à luta. Então, as que reclamam, eu tenho a impressão que não. Eu acho que não, vive reclamando e assume a postura de coitadinho de mim, né? Oh, meu Deus, a vida não é boa para mim, só só enfrento dificuldade. Já aquele que vai à luta, não, esse sabe que vai ter que virar jogo mesmo, vai ter que ser determinado, vai ganhar algumas, vai perder outras, faz parte. Quando que você percebeu que a vida era assim, que ela tinha esse propósito de a gente estar nesse processo de desenvolvimento de virada de jogo? Alguém te ensinou ou você percebeu isso na vida? Olha, eu tenho a impressão que o meu pai tem uma responsabilidade muito grande nisso, né? Meu pai nunca me deu nada assim, fácil. Até porque ele também, como operário de fábrica, né, lutador, pedreiro nas horas, nos intervalos, aliás, um pedreiro de mão cheia, ele sempre me ensinou isso. Eu me lembro uma vez que ele me ensinou uma coisa que até hoje, anos e anos depois, meu pai já é falecido,
mas eu jamais esqueci. Foi o primeiro registro que eu tenho de ensinamento dele. Eu ia ter o primeiro dia de aula no primário. No primeiro dia, já de uniforme, escola pública, boa escola, no interior, ele me chamou, falou assim: senta aqui. Me botou sentado na minha cama. Ele sentou na cama do meu irmão, de frente para mim. Ele falou assim: você vai estar iniciando uma nova fase na tua vida. Você vai conhecer pessoas novas. E operário de fábrica, hein? E eu quero te dizer uma coisa. Se eu souber que você desrespeitou o seu professor ou a sua professora, você vai entrar numa surra aqui em casa. Porque lá na escola, o teu professor, a tua professora, é o teu pai e a tua mãe. Respeite. Eu acho que esse foi o primeiro grande ensinamento que eu tive, que registro ainda, do meu pai. Gente, mas você me falando isso me toca a fundo, porque eu fico pensando que hoje uma das coisas que mais está faltando na nossa sociedade, na escola, eu trabalho muito com educação também, faço muita palestra para a escola, para o pessoal da educação, e eu sinto que o que falta é muito isso, respeito. Respeito. Se perdeu o respeito por tudo, né? E onde você faz, onde você acha que foi esse caminho que a gente perdeu o respeito? Talvez essa velocidade tão grande, essa caminhada tão rápida de tudo, essa facilidade tão na mão de todo mundo, foi se perdendo certos valores e o respeito. Eu acho que você já respondeu. É a facilidade. Hoje tudo é mais fácil, né? Os pais, em geral, sempre estou falando em geral, é evidente que tem sempre muitas Lógico, tem pessoas exceções, diferentes, né? Lógico. tem, mas em geral, os pais não querem que os seus filhos passem pelas mesmas dificuldades que enfrentaram para chegar onde chegaram. Então protegem, ou melhor, super protegem os filhos. E os limites em função dessa superproteção são muito largos em casa, para os jovens, né? Em casa, são muito largos na escola e são muito largos junto à galera. Quando esses meninos e meninas vão para um outro mundo mais rígido e mais na busca de resultados, que é o mundo do trabalho, os limites são bem mais estreitos. E aí eles não sabem se movimentar, porque as regras de conduta e de comunicação que eles sempre utilizaram com toda a liberdade não permitem, ou não permitiram, sempre em geral, não permitiram que eles percebessem a diferença do respeito e do desrespeito. E na empresa, não há chance para isso, né? Uma chance. Que interessante, porque você trabalha muito com isso, né? Nessa passagem, né? Eu diria uma passagem do jovem que está estudando, que está desenvolvendo um caminho profissional para trabalhar no profissional, ou criando a sua própria empresa, trabalhando no mercado de trabalho. Nós voltamos já já. Uma boa sagitariana, adoro ritos. E eu acho que essa passagem, onde a gente para de ser estudante para ser profissional, eu chamo de um rito de passagem. E é sobre isso que eu vou perguntar agora para o Rui. Rui, eu acho que você trabalha, você é o mestre, você deve ser o Cicerone, não sei como é que ele pode chamar o maestro do que eu considero um rito de passagem, né? Onde a gente está deixando a universidade, você está fazendo essa passagem para um outro caminho, que é uma outra responsabilidade, que é um outro exercício, que é um outro realizar, que é um outro produzir, né? Você é isso que você faz. Eu queria que você contasse um pouquinho dessa sua. Esse seu participar da vida desses jovens hoje no Brasil. Olha, hoje nós estamos vivendo uma época de um jovem que vê o mundo um pouco diferente e percebe as coisas de uma maneira diferente, né? Eu me lembro, eu já estou há 35 anos nessa estrada, Trabalhando com jovens. com jovens, tanto na linha de preparação para o mercado quanto na inserção no mercado. Já tem uma boa estrada aí.
E já peguei outras gerações, né? Inclusive a minha mesma, a minha geração, quando estava no, naquele momento de passar para o mercado, tinha atitudes, óbvio, e o jeito de enxergar as coisas muito diferentes Diferente. do que tem a geração atual. Essa geração, ela vem sendo formada em cima da tecnologia. A tecnologia tem realmente é um instrumento fundamental, importante na formação desse jovem, tanto do ponto de vista pessoal, educacional e, claro, profissional. E até social, né? Porque mudou, né, a maneira de Muda ver o mundo. tudo, mudou tudo. As regras a gente ainda está aprendendo, né? E está desenvolvendo ainda. Mas o fato da tecnologia ter um peso tão importante na formação, na preparação desses jovens para a vida e para o mercado, fez com que o jovem passasse a olhar o mundo por outros ângulos, que nós, da nossa geração, que saímos do analógico para o digital, não nos permitiu ver assim. A gente tem uma dificuldade muito grande no trato com o digital, né? E eles são de uma simplicidade, é Cidade. uma coisa que está já É, introjetada neles. é uma e de uma velocidade, a gente, que é isso, né? Você pega uma criança de 4, 5 anos, entrega um tablet para eles, putz, eles pegam aquilo com uma Facilidade. facilidade, com uma relação tão amistosa que me dá raiva. Me dá raiva. Isso não é possível. Quem que ensinou esse menino E você ou capaz essa de ler o menina? manual inteiro e não conseguir Não fazer. consegue, né? E tanto que eu peço para os meus filhos, todas as vezes que eu tenho uma dica, uma necessidade de dica qualquer, eu vou neles. Mas voltando ao tema, o jovem teve e tem esta sua formação muito centrada na tecnologia. Qual jovem não se utilizou e não se utiliza ainda de joguinhos eletrônicos, né? Que dá a ele aquela sensação de herói, ou de super-herói, né? Onde ele passa de uma fase para outra, cada vez mais rápido, cada vez com mais pontos. O problema é que ele leva isto para a vida profissional e acha que a construção de carreira numa empresa se dá na mesma velocidade. Do que o videogame, né? Videogame, eu passei de uma fase para outra. O Max Gehring, que tem seu amigo, né, nosso amigo, é que tem uma frase, eu chamo genial. Ele diz que tinham dois trainees numa empresa, um trainee conversando com o outro. Há um mês, ele diz assim: pô, tô aqui um mês, não aconteceu nada comigo ainda. Não vai acontecer. O jovem precisa entender que o ambiente do trabalho não é um ambiente que ele vivenciou no período de formação dele, e que a construção de uma carreira é muito diferente no tempo e no jeito de acontecer, Mas né? as carreiras também estão mudando, não estão mudando. Porque existem aquelas carreiras que são que tem aquele modelo antigo, aquele modelo. Vou dizer antigo porque é um modelo igual que nós conhecemos, que mudou alguma coisa. Mas existem hoje outros tipos de carreira, outros tipos de empresa, outros tipos de você entrar no mercado e vislumbrar alguma coisa, que não seja você ser um empreendedor solo, mas se você está junto com outras pessoas fazendo alguma coisa diferente. Hoje tem tantas linguagens diferentes. Não, existem outros caminhos, né? Mas tudo isso a gente ainda está tateando. Existe muita lenda em cima disso, né? Não dá para você imaginar uma empresa como o Google, né, que está aí na cabeça do jovem, como sendo o exemplo de todo o mercado de trabalho. Não é possível, não é possível e não acontece isso. Quem é que vai plantar? Se a gente vive só de tecnologia, alguém tem que plantar para nós comermos. Então, nesses mundos diferentes, as coisas se dão de forma diferente, é natural. Mas a velocidade, melhor, o jeito pode ser diferente, mas o fim é o mesmo. Você vai chegar no mesmo local de um tipo de negócio como o Google, mas um tipo de negócio numa empresa agrícola, por exemplo.
Porque tudo vai ter uma rotina, tudo vai ter que chegar num sistema e num processo. E talvez seja essa a dificuldade do jovem, mas nós vamos conversar isso no próximo bloco. Será que essa é a dificuldade do jovem? Entender processos e sistemas? Como é que funciona isso? A gente vê daqui a pouco. Onde é que fica esse jovem nessa velocidade toda, nessa tecnologia toda? Ô Rui, a gente estava aqui conversando no intervalo, que no fim o parâmetro está tão grande, as coisas estão tão abertas, que eu acho que não vai mais ter aquela profissão chata, essas coisas são chatas, que pode ser feita por uma máquina, por um processo, por um computador, isso vai ser feito por um robô, né? Isso vai acabar, não tem mais profissão chata, eu acho, não? Será que no futuro, o que é chato vai ser feito por máquinas? Não, você disse, eu acho que não tem profissão chata, né? Tem aquilo que você não gosta de fazer. Então isso aí passa a ser chato. Mas aquela coisa mecânica, por exemplo, tem certas coisas assim que você não vê criatividade nenhuma, que é uma coisa que é contínua, um repetir. Isto é assim, se você faz uma atividade rotineira, repetitiva, cuidado. Isso certamente vai ser, se não foi ainda, vai ser substituído logo por um software, por um robô, o que seja, que vai nos dar muito mais segurança no processo, que vai dar muito mais assertividade, que vai não adoece, que não se cansa, né? E que vai fazer eternamente aquilo sem erro. E já o ser humano não, o ser humano está... Ele pode errar, ele pode se cansar com esse avanço da tecnologia. Tem que ser tema de um outro programa, porque isso está pano para a manga. Isso dá, é uma isso conversa, é muito assunto. É muito assunto. Mas hoje, esse jovem, que nós estamos falando desse jovem, que nós estamos falando da virada do jogo desse jovem, esse jovem sabe virar o jogo, afinal? Ele sabe enfrentar frustrações? Como é que é isso para esse jovem? Então, eu acho que virar o jogo, nós temos que recuar um passo. Nós temos que ensinar o jogo para o jovem. Essa é a questão. O jovem não sabe jogar o jogo. Ele não pensa nisso, o jovem não coloca na sua prioridade de vida o mercado de trabalho, a não ser quando a água está batendo no traseiro, como disse uma vez uma jovem que estava numa fase final, última etapa de um cansativo processo seletivo, quando o gestor que iria contratá-la perguntou: por que que você está aqui? Ela disse: eu estou porque a água estava batendo no traseiro, eu resolvi participar desse processo. Ou seja, ela não estava priorizando a entrada dela no mercado de trabalho. Isso, em geral, os jovens não priorizam. Mas ele... é porque os pais estão toda uma situação. Ele tem mora toda... ali, mora na casa, tem carro, tem isso. Vai se preocupar com o quê? E tanto que aqueles que podem sempre estão postergando um pouco mais a entrada, fazendo curso de especialização. Até nesses casos, eu acho ótimo. Mas tem uma geração chamada neném, que está aí, não faz nada, nenhuma coisa nem outra, né? Então, até para quem não sabe, o que é a geração neném? É nem isso, nem aquilo, nem aquilo. Não, é uma geração que nem estuda, nem trabalha. Nem nada. Nada. Então, isso, e não é pouco, não. Nós temos hoje. O negócio é sério. É seríssimo. Nós temos hoje algo em torno de 8 milhões de jovens só no Brasil nessa situação. E geralmente, que faixa de idade que é? É uma faixa de 16 a 25 anos. Que é a faixa hoje mais penalizada com desemprego no Brasil. A faixa mais penalizada com desemprego é o jovem de 16 a 25. Essa faixa é. E nos outros países também está tendo essa... Não, existe, claro. Mas tem muito a ver com a nossa educação, tem muito a ver com a pobreza, né? A falta de perspectivas, isso tem peso. Mas tem muito a ver também com o jovem que... tem casa, tem comida, então vai tocar. E como é que a gente poderia ensinar a esse jovem qual é o jogo? Então, lá no Via de Acesso, a nossa grande preocupação é aproximar a realidade do jovem à realidade do mercado. Esse é o grande desafio que nós enfrentamos no nosso dia a dia. E também, em geral, o jovem ele é super desenvolvido do ponto de vista tecnológico, ele é super desenvolvido do ponto de vista técnico. Na idade deles, eu não tinha um terço do conhecimento que eles têm hoje. Eles são super protegidos pela família,
eles têm o superpoder da informação, da comunicação instantânea, mas eles são super despreparados para frustração. E frustração é componente diário do mercado de trabalho E da vida, na e da verdade. vida. Mas no mercado de trabalho, como eu disse, eles têm faixas, né? Os limites de casa não são os limites do trabalho, e são no trabalho muito mais estreitos. Eles, quando chegam no trabalho, e muitas vezes muito bem preparados do ponto de vista tecnológico e técnico, mas não preparados comportamentalmente falando, né? Eles têm um não, e o não é muito comum na empresa, mas eles Não, desabam, não desabam, sabe escutar, não. não sabem escutar não e desistem, o que é pior, desistem, desistem. Se sentem fracassados com o não na frente. Vão embora para casa muito chorosos e desanimados, alguns até em depressão. Quer dizer, é uma imaturidade emocional. É uma super proteção, uma super proteção. Onde em casa o pai e a mãe, às vezes até para compensar, né, o fato de estarem fora o dia todo, super protegem, apoiam tudo que o jovem faz, o certo e o errado, e quando eles vão para fora, para a vida, e em especial para o mercado, o certo e errado tem limites muito claros. Então, com quem ele tem que conversar é com os pais. Eu não sei, eu Qual que é a acho o sua seguinte, opinião? eu acho que toda a sociedade tem responsabilidade nisso, né? O exemplo vem de cima. E quando o exemplo no nosso país não é bom lá em cima, aquilo irradia para baixo com uma velocidade incrível. E tudo na sociedade pode levar, estou tomando cuidado de dizer isso, pode levar o jovem a achar que a impunidade é uma regra. Se eu fizer certo, tá tudo bem. Se eu fizer errado, tá tudo bem do mesmo jeito. Na empresa não funciona assim. Bom, então nós temos que dar graças a Deus. Eu acho que quem estiver escutando o programa aqui, que existe o Via de Acesso, porque o Via de Acesso é uma paixão sua, né? E eu conheço o Via de Acesso e como está crescendo. Quantos anos já tem o Via de Acesso? 11 anos, já está indo E, para 12. nossa, é um caminho. Ele foi crescendo, ele foi tomando outros vultos, né? Eu acho que ele ficou maior do que você pensava mesmo no início, né? Porque as coisas vão crescendo. Ah, nunca fica como a gente quer, né? Fica O que é melhor, bom, né? É. não, mas o que é bom é você sempre achando que precisa mais, e é verdade, precisa mais, porque quando você tira da frente da fila meia dúzia de jovens, você vai ver no final entraram mais 15, então você nunca tem Mas eu acho que essa que é a delícia, que essa deixa que é você com esse bom, é jovem com o isso. olho brilhando. Eu acho assim, que essa nossa conversa ficou assim, muitas coisas que eu acho que vocês ficaram inquietos dentro de você. Gente, mas e agora? O que a gente faz com esse jovem? O que a gente pode fazer? Qual que é o caminho? Eu acho que o Via de Acesso é um caminho, as pessoas podem entrar lá, podem mandar e-mail para você pode ajudar pessoas do Brasil inteiro a poder dar uma orientação sobre o que pode fazer com esse Será jovem sempre um para prazer. poder ensinar a virar esse jogo, porque eu acho que você tem muita experiência. Esses 11 anos que deixou você um PhD no assunto de jovens e como encaminhá-los para essa nova vida, para a vida de adulto, né, afinal de contas, e como amadurecer rapidamente, sabendo superar as frustrações. Eu quero te agradecer a sua presença e agradecer a você de estar aqui com a gente, estar acompanhando aqui a gente e estar refletindo, se perguntando. Nós não temos todas as respostas aqui. Eu acho que aqui é um programa de fazer pergunta, deixar você inquieto, para você estar pensando como é que anda a sua realidade e o que você também pode fazer. Mude o jogo aí também, vire o jogo, é com a gente. Até a próxima.